Um abraço para o Neuto Aparecido Cavixia. Pessoal, tô meio em silêncio aqui, mas vamos ver nas imagens aí. Um abraço para Oliveira. Mandar um abraço aí para Maria Helena Zanerato. Para Rosângela Araújo, mando para ela um forte abraço também. Um abraço para Tatiana Coelho, se eu não enganei, esse é o nome dela. No interior aí. Não sei se é São Paulo, agora não lembro agora. Ó. Pausando aqui, ó. Máquina de corta cabelo, caixa de som. Chuvinha boa hoje. Hoje é praticamente o dia inteiro chovendo. Que essas peças íntimas ficam feito o comercial em Holanda. Então, pessoal, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Porventura chegou até aqui, curta, comenta, se inscreva. Chovendo muito aí.